Copyright Editora Patois, 2013. Brasa Enganosa Copyright Guilherme Gontijo Flores, 2013. Editores Aline Rocha Eduardo Lacerda. Revisão Aline Rocha. Projeto gráfico e ilustração Leonardo Matias Flickr com Leonardo Matias. Todos os direitos desta edição reservados a F657B Flores, Guilherme Gontijo. Brasa Enganosa Guilherme Gontijo Flores. São Paulo, Editora Patois, 2013. ISBN 978, 85, 643 08, 78, 71 Poesia Brasileira e título. CDD 869.91. Editora Patois Rua Lobato, 86 CP 032 88, 010 São Paulo, SP, Brasiltel. 11, 949 53, 0275 www.editorapatua.com.br. Índice para catálogo sistemático. Poesia brasileira, literatura brasileira 869.91. Sumário. Restes 013, 043, 045, 069. Noutra. Forma da voz. Labirinto. 073. 103 131 151. Voz da forma. Na carnura das coisas. Noite translucinada. Último boleiro. Aos deuses dos mortos. Hélia Lélia Críspide nem homem nem mulher nem andrógena nem moça nem rapaz nem velha nem pura nem puta nem pudica mas tudo. Morreu nem de ferro nem de fome nem de veneno nem de fogo nem de peste mas de tudo nem no céu nem na terra nem na água mas em toda parte de Lúcio Agatão Prisco nem marido nem amante nem amigo nem sofrendo nem louvando nem chorando este nem pedra nem pirâmide nem sepulcro mas tudo. Sabe e não sabe a quem dedica. Este é o sepulcro que não tem cadáver dentro este é o cadáver que não tem sepulcro fora mas é cadáver e sepulcro em si. Restes. O grande fluxo do oceano põe-me em movimento, faz-me flutuar. Flutuo como alga à superfície das águas. E a abóbada celeste abala-me e o ar violento abala o meu espírito e atira-me sobre a poeira. E eu tremo de alegria. Poema Esquimó mudado por Herberto Helder. Só as dúvidas santificam. Manuel de Barros. Antes de moldar nos homens tolos moldam anjos. Provérbio Cátaro. 17. Brasa Enganosa Guilherme Gontijo Flores. P. Leonardo Matias. Por uma história da alegria feito escada elevada além do chão tão alta até que alguém pensasse que todo o feito estava apenas em chegar ao pé dessa escada suspensa no ar como se fôssemos somente o sonho intranquilo daquela borboleta. 18. Brasa Enganosa Guilherme Gontijo Flores. Não basta o rio murmúrio adocicado das águas rumo certeiro transparência do olho d'água desaguar suave sua torrente não adianta fonte pura ou perpétuo devir dos rios como se fosse seu único destino. Não basta o rio cruzar a vida como esquina sem banzeiro que revire a via estreita nem sorrir pra cantilena ilusória do mar. Carece macaréu em barro e areia arrancando as árvores revendo o próprio rumo estrondo só sal revoluto o corpo inteiro em pororoca. 19. Brasa Enganosa Guilherme Gontijo Flores. Exilar-se do céu inteirar-se dos homens nem mesmo uma esperança de pousar no inferno. Sentir na pluma a brisa ilógica do abismo. 20. Brasa Enganosa Guilherme Gontijo Flores. No exílio de ponta cabeça nasce outro mapa no céu por abismo, a pátria dos sonhos. 21. Brasa Enganosa Guilherme Gontijo Flores. Embora nas pregas peças da vida um casulo crisálida se faça em si o solitário cercando-se de si enquanto cresce impune turvo belo e gerante. Uma lira à guisa de arco. Sem saber do sem sabor diário. Embora cada casa abrigue o próprio cerco que nunca se anuncia enquanto sempre está cumprindo diminuída em parte no peso intenso e úmido da sua muralha desgrenhada. 22. Brasa Enganosa Guilherme Gontijo Flores. Na fúria gargalhada do mar vida é vinho rubro espumando em cada aurora. 23. Brasa Enganosa Guilherme Gontijo Flores. Jamais ter dito é condição a fé no igual no mal no imperfeito. Jamais ao infinito pérola falsa no mito do agora. Jamais ter dito tudo que há neste jardim. Tout este dejadite dans um jardim já diz Paulo Leminski.
24. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. O desamar-se se desaprende. Mesmo aconchegado no extravio do silêncio sem palavras, sem consolo ou sentido, abraçado pela profunda presença do fracasso. Quando melhor seria um trago. Ou qualquer outro verso que não seja este. Não se aprende a amar. 25. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Cercado em seu humo transumanar, como se desenhando o abismo na aba do chapéu para levá-lo na cabeça. 26. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Abra a boca, amigo, e diga adeus ao Hades, diga e deponha as armas, pois há de ir ou de tornar ao vão. Cale teus olhos, teu sorriso réptil. Então aperte forte a tua gravata, escolha alguma imagem esquecível e largue tudo e abrace o Éden do não ser. E siga rindo como pluma ao vento. 27. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. 1. Coisas que não sei, ritmo de cores em contínuo despertar de fluxo indiferente. Outro ser. Outra ver de mim, ó corrios, vinde. Em miríades do desvario as santas desessências canto triunidade interior, em parte em toda do diviníssimo atom seu, onde a voz do eterno desce suave. Orações. Quia de Deus siri não possamos cuide site sed cuide non site, não possamos considerar de Deus como do site, sed potius como do non site. Tomás de Aquino. 28. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. 2. Perdoa estranho irmão de céus e infernos, nada sei tanto em estar vivi. Sem não querendo. Diversas vezes cada um dos dois. Mas houve apaixonar-se no belo, no informe, sem brechas, sem senhas. Ouve, irmão. Apaixonar-se no sem nascimento, casta paralelo para fazer um corpo em mantra. 29. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. 3. Sobre o couro do búfalo moscas pairando somos. No raso da razão, como a larva da seda, jazz morta em casa no seu próprio laço, em volta no fio de si nós somos. 4. Zera a reza. As preces parcas brasas. Que dão moídas porque seguir moendo. 30. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Sem tomar sem medo a beijo agridócil ilusão, manter seu manto inverno sobre o cabedal da penúria, em dor delícia essa pena sem senhas de ser. 31. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Encontrar na carcaça de um pássaro destroçada por dois gatos bem nutridos. Gratuidade do ato, crueldade, palavra inventada humana demais para contar esse ato, sem pecado, sem perdão. Encontrar nesse corpo espalhado pela casa enquanto hesita entre uma pazinha ou um papel higiênico, enquanto lembra de pegar um saco plástico não muito grande, não aquele azul, enquanto afasta os gatos que teimam em brincar com a comida. Aliás, nem comida, enquanto afasta os gatos que teimam em brincar. Ponto. 32. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Encontrar uma reste de vida não no pássaro morto destroçado espalhado pela casa, nem nos gatos que de bem nutridos seguem a vida sem procuras. Uma reste de vida, um soco na cara, um beijo por detrás da orelha, uma reste ainda e sempre por se encontrar. 33. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Quase não amarelo. Nas peles caladas de areia. O seco cimento na pedra empalidece em silêncios o risco louvável de uma flor. 34. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Do caleidoscópio a vista ideal, mundo transfigurado em dança de cor em cor, desejo no delírio do olho. 35. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. É o cheiro da seca no solo solto de chuva. Despétala vi. Olência florido sem nome entre cercas do asfalto violáceo. Rever. 36. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Moldar o mundo sem sequer sabê-lo, translucidar-se sem fim. Nossa tarefa de deuses, coroa de abismos no vale de líricas. 37. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Cada sinal, cada passeio por onde o carro inadvertidamente passa, cada ferida na forma fractabilizável de um sorriso passa, ainda que no beijo. Rasgo de carne e corpo. Entre mentes, alienado a preços módicos nos dedos, sem assunto de uma datilógrafa desempregada, nos pés aquáticos da tua presença fabulada, ou nos sesquipedais contornos deste último desejo passa. 38. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Parir-se em vento desvelado, outro olhar pela janela por sobre pontos rose rubros.
Grama vermelha, groselha, numa velha tela de sésame. 39. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Na tristeza dos olhos calados da noite rebente e saia despetalar-se a chaga de um sorriso. 40. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Encontro essa sequência tão diurnoturna em que sem ter silêncios solitude faz seu plenilúnio em cada um. 41. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Como arlequim que em tempestade copos d'água colhe do pranto apanha-se a pérola do riso, rasgo de uva que desponta num cacho de acácias. E funda o velho Éden. Noutra. Forma da voz. Forma da voz. 47. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Noite de neve, mentira, no fundo do olho, nada se encontra, nada resta para além de uma palavra feitundo noutra língua noutrora que não esta. Noite de neve paira sobre o mundo, mentira cadavérica não presta, não desfaz a miséria deste mundo nas brancuras do gelo, mera esta. Fá. Feitio de metáfora, mera. 48. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Imagem do silêncio, mera estátua calcinada nos olhos do futuro. Mentira gorda, mentira fato ameiro cabresto sobre besta fera, noite de neve, noite de monturo. 49. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Se eu amasse conforme a simetria geométrica dos transes hipnóticos, prismáticas paixões dos nervos ópticos sobre uma forma hexagonal vazia, com a fé de que tudo acabaria sem o toque acrobático do acaso. Se soubesse que tudo é calmaria. Que tudo é pele e tudo é plano e raso. Nas margens de um soneto sempre reto. 50. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Eu vejo no feitio de uma prece despetalando-se como um crisântemo abandonado à beira do passeio sem encontrar nenhum pertencimento na fúria intermitente da cidade, o breve desvelar da calmaria. Contanto que no olhar da calmaria, no ritmo pausado dessa prece, na tímida brancura do crisântemo, a alma encontre em parte seu passeio, cuja carne contrai pertencimento tornando-se janela na cidade. E cada ponto faça-se cidade na improvisada paz da calmaria ameaçada pelo fim da prece que abala a primavera do crisântemo e se arremessa ao olho do passeio, a fúria enfim se faz pertencimento. Metafísica sobre um tema de Drummond. 51. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Porém, se a flor forçar pertencimento sem janelar-se inteira na cidade, se aquela improvisada calmaria não tiver o sorriso de uma prece, acaba-se a ternura do crisântemo, que então se aquieta à sombra do passeio. Carece a alma ter mais que um passeio, roubando ao corpo o seu pertencimento embriagado nas luzes da cidade, para que a embriaguez e a calmaria se encontrem contrastando numa prece como o passeio encontra com o crisântemo. No fim, se a prece é pétala, crisântemo unido em dissonância num passeio e o corpo é inalma, o seu pertencimento à janela é maior do que a cidade e o mar em fúria é plena calmaria como a palavra proferida em prece. No breve desvelar da calmaria, na fúria intermitente da cidade que vejo no feitio de uma prece. 52. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Quisera eu não te amar o corpo tanto e assim barrocamente descrevê-lo, o corpo amor, tal como se no manto da alma se envolvesse igual ao pelo envolto em pele e sangue no teu braço até que nasce e passa do seu jeito a recobri-la, a pele neste caso ou a alma naquele. Em tudo o medo de encontrar neste aqui um precipício, um resumo de ti que te descarne da alma e que te deixe corpo, só que corpo sendo tu será difícil eu não o ser também, ser-me de carne a quem restou beijar teu corpo e só. 53. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Na barra horizontal em circulares voltas. 5 talvez. Arredondadas 5 presilhas quase irregulares formando este quadrado arredondadas. Soltam desencontrados seus colares que nada mais circundam das paradas quadraturas opostas entre os ares fumegantes dos banhos embaçadas. Cortina de banheiro. 54. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Dispostas em sequências aos meus olhos no enquadramento lógico da vista que insiste em ver no caos uma figura. Nelas figura o preto e o branco. Escolhos. De uma ilha, num mar casualista e no calor das ondas só ternura. 55. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores.
Do topo de um arranha-céu acinzentado na miséria encarnada em rabo o rabo do cometa céu acima línguas de estrela em pau de arara que me aguarde de sarjeta em riste dentro do meu matulão as divisórias dementes do cérebro que registra meu delírio de delícias o caminho da infinitesimal virtude celeste atropelado pelo esquema métrico da periferia anjinhos de rio que tomam o sol por baixo dos lençóis catedráticos histéricos do meio-dia em minha noite permanece centro da medula farol que leva a nada apenas mala na mão. Visão do paradiso desbunde metafísico do nada onde coxas ardentes lábios de cereja e rabo louco nos convidam um café com mescalina máquina do mundo descabelada ex-homo depilado em gosto pela algaravia meninos comentam a ascensão dos escritórios de advocacia meninas preferem colar velcro no canto mais amostras velhotas de plantão cochicham beatamente eis a carne de Cristo narcóticos anônimos remontam quebra-cabeças carnívoros plantados numa torre equilátera enquanto o espasmo estridente da morte acaricia. Paranoia no paradiso. 56. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Na indiferença cósmica da escola do suicídio do corpo orquestra desvairada do sucesso encara o apax hediondo a bunda fera de Teresa Dávila seus olhos rodopiantes nas trincheiras infantis do caos num misto na indiferença ela questiona os fundamentos sexuais da caridade a carniçada empalhada o silêncio ofensivo da esperança além da carne a fé cabreira de resposta selvagem beijos através do vidro heliogábalo concêntrico no olho onde quase existo. Alçada em meio aos serafins assechoados nada disso a carne invade todo o empírio rosa encarnada em numeração desbotando lentamente a flor celeste e sana do meu cu em bandeira. 57. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Sim subiríamos aquele prédio talvez atravessar uma janela e estilhaçar sobre a carnura do concreto. Sim pediríamos tudo de novo toda a ascensão inútil passageira para poder chegar inutilmente ao solo. Mesmo que tropeçássemos sozinhos inventando motivos para a beira ou desmontando cada pedra do caminho. Que carne triste dados relançados não passam de palavras, nós sabemos, ou de calçados. Não. 58. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Pra quem vai sair descalço? Sim subiríamos aquele prédio e melhor do que um pulo agora um grito que feito faca rasgue a carne do concreto. Não pediríamos tudo de novo nem mesmo o novo inútil passageiro mas feito o grito atacaríamos o solo. Mesmo que atravessássemos sozinhos a beira desmontada da janela além da pedra achar calçar outro caminho. Onde tristes motivos relançados, que bem sabemos são palavras só, se tornariam pés para quem vem descalço. Sim subiríamos aquele prédio. 59. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Houve há mais camadas no porvir correr do texto, que não se pode nunca compreender, entender sua história e não saber que o poeta-poema nasceu no ano bissexto. E assim cada papel que foi vai pro sexto pouco significou significa quem souber a interpretação pro cateter que vier enfiado no cu enlaçado nas malhas do intertexto. E ainda sempre a gente que se esqueça não reconheça, por mais que a linha se demonstre reta o pensamento seja reto, não houve nunca houve nada dentro da cabeça. Por isso sempre digo, não se meta me meto, por mais canhestro palavroso e insosso que pareça, com o que quis quer dizer o teu poeta meu soneto. A crítica genética. 60. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Mas sobretudo preparar a brita que brita não é calma e controlada conforme pedra ou carne e é pesada ainda que tratável quando escrita. Melhor do sem sentido é que ela incita uma poética a partir do nada e assim se assoma ainda que calada uma estrutura armada com bauxita. Agora vem a vida vem a dor. Arquitetura. Th. Imperfectis or Paradise. Wallace Stevens. 61. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Nada se negue à sua arquitetura que busca simetria em sua sina. Mas não prevê que o risco de uma flor, Coisa sem nome, que sequer perdura possa brotar nas frestas da ruína. 62. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Pesado revisir, perdoe o autor por cada galha gáfica que suja. por mais que eu ele não convém que se urja. Conserte apenas, seja lá o que for. Mas rápida que a mente o dedo corre, e, se escapole a gataruja, até parece que o pensar ser suja qual medra que da Buda escore.
Se algum lagatruja seca poli, confia em sua ideia, anote o meto. A rima, nida sm lina que ele aprove. Neminagime que ele se consloi por escrever melhor que o pletro, pios nunca ouve o que o melhor se ouve. A resivor. Peus e esferas. 63. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Polar Bear Track 5 diz o iPod enquanto estico o pé para fora do ônibus e aponto para a borda do passeio público. Senhoras junto ao lago espreguiçam seus braços nos modos do Taishi e apalpo o bolso pelo fumo insalubre que insisto em carregar nas manhãs. Cachorros e madamas cruzam meu caminho sem pestanejar. De fumo em riste e saio apertar um cigarro a passos largos. São truques estranhos que faço e me imagino cowboy spaghetti montado em seu cavalo apertando o palhoso numa só mão. Seus olhos malignos e calmos, seu fumo maligno e calmo a câmera. Em close ganha força pela trilha sonora e causa algum frisson em dois adolescentes que neste instante me tomam por herói maconheiro em praça pública. Eu sou maconheiro em praça pública mesmo fumando tabaco. Sou cadela sadia que conduz sua dona de casa ao passeio como variante. Song OFTSELF. 64. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Do tédio diário sou dois ou mais adolescentes em busca de crimes menores e heróicos do asfalto. Sou mesmo o asfalto do passeio onde passo e que também me atravessa. Fiz um pacto contigo alto e também sou te deixo-te fora dos pedestais entregue ao gosto dos pedestres, e poderia comparar toda esta cena a um quadro de Malevich ou as cores de Godard para assim dar mais gosto erudito a esta composição canhestra. Delendo um momento penso que bem poderia ser a morte que espreita o cidadão mais gordo que sou e corro do outro lado deste parque no suor de bicas. A cocota sarada o estudante vadio o professor de latim nossas baratas metropolitanas nos bueiros as curvas suaves dos galhos do ipê sem flor a próxima faixa deste iPod em minha mão que denuncia a minha classe em modos neomarxistas. Também fiz pactos contigo Fernando Pessoa diversos mas não pretendo cumpri-los todos e te estendo a mão como um amigo. As cores de Godard ou pinturas de Malevich ou Goya previamente. 65. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Não citado um neomarxista de barba aparada com tênis all-star e calças milimetricamente surradas. O parque termina antes da música. O poema nunca termina. O passeio segue adiante. 66. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Não se diz morte o pálido sentido de uma palavra morte o entupimento súbito da carótida um zunido encerrando o horizonte do evento. Não se diz não a morte a mais matéria desta vida que rouba ou dá significado é vão, desmundo descoberto em desmedida. Numa subida numa simples curva a pausa da respiração cansada a sensação que a vida está passim. P. Marcos Ciscar. 67. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Um aperto no peito a vista turva talvez uma visão mais certo nada tombar sem medo sobre o leito e assim. 68. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. 69. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Labirinto. Um tidum ptisation ao parado pregado no muro desenganado e desigual negava-se claro ou escuro seria o seu muro ideal. Cadenciando cada passo tremelicando ali no alto cansado do próprio cansaço acima bem longe do asfalto no muro encontra o próprio passo. Um ovo fala e está calado só incertezas saberia só ver remorsos por um lado enxerga apenas alegria mas pasta sempre como um gado. Pelas florestas do sentido um senso invoca um outro senso seja nonsense ou descabido pensa se existo logo penso mas pensa sem tomar partido. Sem SOS sem sinal nada resolve a nossa vida jura que a prova mais cabal seja cair cada caída um tidum ptiagad a great fall. Ciente de sua incerteza constantemente equilibrando sobre a ciência da beleza a feiura de vez em quando e de quando em vez a tristeza. Um novo cisma em seu vazio ele controla cada escolha ele não corre como um rio mas construindo a própria bolha insiste sem tédio nem cio. Ele insiste fiel na termodinâmica da solidão em cada fim não acha termo que designe a situação desse infinito meio termo. Aponta a meta para fora que dentro já não pode ver se curupira ou caipora tornar-se é quase só dizer sem perceber se nasce a aurora. O pão não basta em sua mesa enxerga excesso em todo sem começa a vez por outra em reza ajoelhado no amém ciente da sua incerteza.
Um ovo em figura animal que pensa do seu futuro e a política nacional traça na sua tela um furo de gosto quase ritual. Não para de pensar no laço sabendo que um pequeno salto e no pescoço o seu cadarço se trepidasse um pouco incauto seria mais um embaraço. Metria física do fado imensurável a fazia espera para ser quebrado nem cura vena a simetria para o seu caso consternado. Para muito além do conhecido não há nem véu não há nem lenço seja lembrança em pleno ouvido não sei nem mesmo me convenço se o mundo possa ter nascido. Mas não tem ficha criminal a existência está comprida em novidades sem final a mente persiste esquecida do ovo em figura animal. Seguia sentado uma reza e suas certezas debitando refletia se era a leveza de chiaroscuro refinando a causa de sua incerteza. Que a cada dia sem um pio cresce e contorna a ferrolha mas não lhe causa calafrio se rabiscasse numa folha seria aumentar o vazio. Comporta-se como um enfermo se acaso encontra um coração em toda fala encontra um sermo mas sua frio sem tensão sentando sempre sobre um ermo. Não há nem mesmo metáfora nem mesmo que desconhecer desconhecido é tudo afora que seja alguma coisa ou ser talvez mas só se surge agora. A cena sempre fica ilesa na mesma cena se detém mantém a sua chama acesa questiona se cair convém mas nem cair inclui certeza. De entretanto sem afinal multiplicou-se sem ter juro se era a gravidade o seu mal que era apenas nascituro ou sal na geleia geral. Enforca e corta feito a sua aporia em sobressalto o sol consome a cada passo seria simples como assalto se desistisse do cansaço. Mas sem doença ensimesmado não tem nem mesmo fantasia do mundo aqui ou do outro lado se ouve falar de uma utopia acha que o termo é desusado. Que agora o possa ter parido mas tudo soa pouco intenso embora nada parecido ele se forma em contrassenso e some assim que houver surgido. Na mente pesa o capital sem órgãos e o seu corpo lida com estilhaços de metal sem vida a vida ainda é a vida imóvel no muro ideal. Voz da forma. 75. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Se cantar fosse o canto da cotovia do bem-te-vi do rouxinol se os ruídos da codorna do jaco das águas que murmuram de tédio por entre as árvores se o próprio som sentido das árvores do ninho que nas árvores se aninha. Se o canto que ali se encontra fosse caso concreto de imitação de tudo quanto cerca um canto além do canto. 76. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Engloba-o através da mata que deixou aquela moto o ronco comburente do caminhão de transportes e por fim o canto elétrico que anulou seu ninho o próprio canto serra sem conto sem pranto da inaudita motosserra que encontrasse ninho na voz deste pássaro lira. 77. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Em que água? Na da samaritana na fonte. Das musas na plenitude sem carisma da ciência no dom talvez inútil de pensar a esmo? Concentrar o solo da boca. Em que água sanar ainda que é insanável a simples sede do saber. Tantálica. 78. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Lá se corre em mim um xieta morto cristal em seu centro o caso da Torre de Marfim. 79. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Uma bailarina de degas em tarde cinza dor de cotovelo ela me disse. Eu te disse. Dor de quem claro que não havia chuva sob a tarde cinza e o medo não passava de um personagem de cartão. Lique feito em aquarela. P. Vinícius Ferreira Bart. 80. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. A cada queda faço um novo passo em nossa dança. 81. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. O sol roge no deslumbre da manhã se embebe de mar. Mar e ébrio lanço-me em velas ao leste e ao centro deserto deste ocidente. 82. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. E como se tocar por dentro no meio de uma frase. Uma qualquer que pouco importe feito passando bem por cima. Do estacionamento do hospital eu fui a pé pela direita subido e descobri uma espécie de mirante. E se tocar por dentro que o vórtice daquela geografia seus talhes de cor e luz uma potência lunar de fim de tarde ou mesmo o cheiro empedrado da chuva no asfalto. 83. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Na sombra de uma penha incontornável como o ritmo de uma frase não seriam partilháveis. Se tocar no meio dessa frase de olho no teu olho que houvesse ali inescrutável, pedra de toque do querer, ali o teu mirante. 84. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores.
Entre quase mãos laçadas debaixo das árvores em sua farsa o vento canalha mal acaricia as nossas faces. 85. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Somente sobram nomes esquecidos envoltos na noite perpétua por dormir, nem a estrutura serve ao sólido da terra. Mesmo os rastros da morte e a própria pupila da morte morrem entre bombas de sódio-potássio sorvidos no primeiro esquecimento. Mesmo o último fragmento nunca jamais descoberto da lírica de Safo por baixo de montes de areia encoberto, encobrido e mumificando. 86. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. A espinha dos peixes do mercado de Alexandria, a menina gaiteira e suas coxas. Ela retribuiu teu olhar ao passar moribunda em minissaia. Ela podia retribuir teu olhar quando olhava para o branco do nada, ter os teus filhos, tua chance de lembrança, o adiamento do teu inútil esquecimento nas ondas do nada, metálicas em marcas de seda. Era cetim. Eram coxas ou um vislumbre dos joelhos. Seu nome atravessando a rua inaudível de caso com os delírios da brisa. 87. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. E na verdade fomos um barco sem vela, sem leme, levados a portos e fouses e praias diversas por um vento seco que se evapora da mais dolorosa pobreza. E na verdade ainda somos. Ai 5. 88. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Nem sentiria a tua falta talvez das mãos, dedos e pés, dos trejeitos incertos dos teus olhos, ora arpia, ora andorinha pairando equívoca. Não sentiria a tua falta, mas da calma de lagoa abandonada, tua fúria inesperada e controlável falta dos teus favores, dos odores matinais e vespertinos que vez por outra teimam em se alojar nas tuas virilhas. Das tuas coxas, tuas carícias, tuas tretas e silêncios, teus modos, sorrisos, sons. Penanda. 89. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Suspiros, prantos, tantos entrelaçados uns nos outros, dos caros que sumiram depois daquela esquina, da mais recente ruga que o tempo esboçou ligeiro em tua face, dos cabelos curto-longos sazonais e furta cor da tua espera, tua fera interna. Nem sentiria a tua falta, não de ti, mas de tudo que de nosso resta imaculavelmente teu. 90. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Senhor, eu peço não fazer o mal no mais das vezes tão desnecessário em sua violência, mas peço mais, Senhor, o pratica-la se um dia acaso já desnecessária ela não for, e assim na outra carne o preço do perdão, na minha tua paga a carne do Senhor. Uma oração. 91. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Vem sentar-te comigo, Lídia, à beira do rio da memória. Vem, criança, desassossega esta torrente que sempre iria ter ao mar não fosses tu. Banha-te, dança, esperneia, revela as tuas pernas maduras, coxas de mulher pagã. Vem, desentristece suavemente, turva o rio com as pétalas que despetala sobre o teu regaço. 92. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Zomba, gargalha, ralha e faz teu escarcel contra o barqueiro incrédulo, obtuso e esquecido. Vem e passa, não foste mais do que criança. 93. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. O vento e eu, dois pobres vagabundos embriagados, dois em teus cabelos perfumados. Que Deus me poupe de perder meus tragos na estação do IP. 94. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Na calma clara da manhã, em meio ao ar cadente. Saltei as pernas da aurora num poço bem mais fundo do que um rasgo ou do que a pele de um pandeiro agora parado. Ó brilhos de orvalho em teu rosto. 95. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Roça e rasga em cada entre nos meandros de cada vai e vem de contrarris. E as pancadas das línguas aludem e lambem, chupam e cospem, dispersam as despedidas e rogam a cada não saber que brilhem nesta manhã no coruscante raiar do mesmo mar nós os nunca antes desnudados. 96. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Agora o descontente inverno que apavora se fez verão de glória sob o sol bufão, pois o pedreiro esse simpático de outrora não come mais o pão certeiro que o diabo com delicadas mãos de moça amassou. Mas eu, inapta ao agridoce da ironia, eu tantas vezes reles, tantas vezes viu a sombra de diversas torres enforcadas. Centão. 97. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. INMCADAR usei ilhada, peço outro perdão. 98. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores.
Ela me disse enquanto esgueira na beira do olho uma água de brilho furtiva tremelicam-lhe os lábios numa existência de hesitante instante. Asas de borboleta. Inventam turbilhões de cores cismando-se desconfiada de si. Por você. Eu morreria. 99. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. No que vejo no convexo de barriga cheia de futura potencialidade em risco de broto pulsa para além de toda conta. Inventável você se imagina rodando rebento inarrável inventável. Na íris que não vejo carregou comigo a fruta que promete. Pires. 100. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Ser contra mim negar-me no âmago de minha canção de mim mesmo que germina de mim. E rabisca no rabo do olho o invisível inefável inventável muito além de mim. 101. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. É tempo de não seguir sob céu estrangeiro. A têmpora imita a pluma do cisne e o preto dos cabelos, cansa-me e subveio os anos frágeis troféu da inércia. Pra não cair nem desonrar as palmas conquistadas no prado um cavalo acabado come restos de relva. Na carnura das coisas. 105. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Como a colher que entre as gengivas de um bebê se acolhe sem alimento sem função senão seu brilho baço e distorcível. Raio no raio do olho que a devora no metal enquanto espreita em seu, sem, sentido. O mistério. Está na cara. 106. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Brasa enganosa debaixo das cinzas saudade quase chama corpo ausente rosa encarnada estalando na carne do éter como se cada outrora de repente merecesse ser novamente exatamente agora. 107. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Um poema. Instalada no estresse mecânico da rocha purpurescente em seu casulo compósito de quartzo. A ametista desabrocha seu veio feito falha que o olho logo acolhe como se fosse ela sua própria rocha. Incrustada na drusa esdrúxula no cerne do fracasso do granito. Ametista. 108. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Em seu enorme geodo joia parca ela se despetala. Flor na forma do cristal. 2. O problema. Ametista do sul, RS a mão que se embrenha no breu da rocha flor nunca colhe. Procura nessa pedra o pão nosso de cada dia do peperito inala pouco a pouco o pó do peperito e dele faz anelação. Tateia por sobre o tempo da terra escava o pão da sua cova e ali se enterra. 109. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. 3. O negócio o esquema. Polida incrustada no anel agora, semi-preciosa. Ela se faz de pão a preço. O olho que o anela transforma a pedra em gema que gera mais-valia na boutique de pedras. 4. O metapoema. Incrustada na página ela não passa de palavra em que sequer se paga o pão. Convém aqui ao poetinha de província. Citar. Amém. Ruco de note Ernest Bred Because ou de note Celis Red. 110. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Sem preço de mercado que aqui se consome seu protesto é menor do que o grito da última flor do prado perdida soterrada na geada. Não cabe nas rodas literárias nem pra pedra de cabral ela serve não carrega no corpo a poeira do asfalto o concreto gelado no asfalto retornada ao fracasso é muito lírica límpida estampada no preto. Nem torre de marfim. 111. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Antes do corpo o olho sobrevoando os movimentos da estação, um ramo úmido e negro sem aparição de pétalas antes do corpo o olho encontra antes do corpo o olho foca antes do corpo o olho antes do corpo vê. E assim passado para a mão ela afaga. Sim, um quase bater. Seu afago sutil pelas coxas e passa pelas nádegas pickpocket essa carícia trocada na mesma medida em que não percebida. 112. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. O espinho inevitável encravado sob a pele. Se ao fim não sai acaba inevitavelmente pele. E seja chaga seja dor devida inominada é árido aprender o seu abraço. Mas mesmo assim o devorar do espinho é uma dádiva. Agora já só desejo ser sensível às minhas dores. Mariana Alcoforado. 113. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores.
Onde a boca na boca do outro começa um beijo, falar de lábios, dentes dos teus lábios entre línguas ou dos dedos nos peitos dos peitos nos lábios dos beijos virados do avesso, de marcas de dentes da pele do beijo nas marcas da língua. Havia um cometa rangente dos dentes na língua, onde começa. 114. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Na boca a boca do outro, onde a pele, onde o beijo. 115. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. A era enlaçando invisibiliza a fresta da cor, corpo do tronco. A era face, braço, coxa, sangue, quase parasita, agarra, cresce e apaga a forma ali de baixo, agora carne, não mais tronco, de laço em laço se compondo. Na mente do olho a roupa inventa o corpo. 116. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Feixe invisível do olhar, lume que lastra esse rastro de gravidade, engolfa tudo em torno, toda a existência, e transforma com suprime num só ponto. 117. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Como se um microscópico buraco negro, amor. 118. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Envolvida por sua casca, espaçando-se, disse a mexerica, cresce. O dente não ousa invadir seu espaço entre pele e polpa, estacado diante dessa estranha folgada veste desencontrada do seu corpo. Ali a mão se encontra, invade feito rasgo. Consome o cio da fruta e na permuta indizível carrega uma semente. 119. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Esta sim ousada acaricia cada um dos dentes. 120. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Como encontrar na manta a carícia concreta da manta? Ela se enreda, inventa camadas, traduz calor em trocas de contatos, de carnuras. Carece a manta da pele que recobre e duplica em seu recorte casual. Por entre as coxas permanece a manta, indiferente aos calores, aos cheiros e sons de animal triste. 121. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Indiferente ao frio que por fora recobre sua segunda pele e esboça a manta inversa sobre a dupla indiferença que nela se entrelaça. 122. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Longas alíneas angulando seu rosto de velho sem covas. No centro, sorrisos entre dentes de cada quebranto, guardado num canto de quarto que aponta contra o nariz, sequirrubro e retorcido. Como é sequirrubro e retorcido em cada verde o mesmo velho invisível, sombra do quadro impintado. Picasso imaginário, e que frase de pintura em vista. 123. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Daguerreótipos de cão. 124. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. 1. Olhos de cão não nos dizem, não revelam os olhos do seu dono. Perseguem no vazio a menor parcela pela cota do carinho impossível. 125. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. 2. Leque mais fino que o da mais refinada madame, nada refresca, nada abana. De vento sob o sol. Corisca sob os olhos do seu dono, que nesse leque inventa um novo esboço, assim enxerga, do amor. 126. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. 3. Parte do cão existe, a outra insiste, sendo o cão das pulgas. A pata não desliza, não há suavidade, pinça sobre o pelo e ao se rasgar sequer retraça o rastro. 127. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Que em sua pele mora e do seu lar faz presa. A boca em vão avança sobre a boca que sobre ele avança. 128. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. 4. A foto não encontra o que no cão ainda permanece, cão encontra outra forma que sobre o pelo adere, sem encontrar a pele, o cheiro, o corpo que forma o cão que ali não mais se encontra. Noite translucinada. Negra como pupila, sol sugado, eu te amo noite. Marina Tisvia Taiva, via Augusto de Campos. Et homo dicit fiat lux et lux facta est tunc sperabimus noctem ut perpetuam non dormiendam. 135. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. 1. Onde o sertão desmapa do tamanho do mundo, dentro da gente é tudo imensamente luz 24 horas, tudo luz dentro do peito sem cartografia. Onde encontrar o traço sem o negro necessário da penumbra, onde a matéria negra, a noite primordial, filha do caos, mãe do SIL com acento circunflexo NCIU. Living in TH Sprawl.
THED de Shopping Malls Lake Mountains Beyond Mountains, Antares no endereço Insight. Ined THE Darkness. Somnione, Please Cat THE Lights. Arcade Fire. Paisagem digesta. 136. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. 2. Na paisagem do olho breu só causa de carne cada rua está perdida cada rua ainda é terra decalcando a sola dos meus pés. 3. Não há mais roça, a roça se perdeu lá dentro. Um pássaro trinava. Quando havia galos noites e quintais. Um pássaro no peito. Inventaria novas asas. O carro lança seus faróis. 137. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. 4. Cálice Itabira bom despacho Santana dos Brejos cálice cidade dos meus pais. A luz agora acesa vazia cada esquina desta praça, que se gabava em dominar o nada ao seu redor. O nada era o redor. Com tanta rua prometida em desaguar no mar. O mar virou há muito calçadão. 138. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. A noite por toda parte imensa. Em cada estrela o dente. Da boca inencontrável perfurante no falso veludo atrás da lua fervilha invisível para além de lustre, ele também estrela da boca banguela ele também invisível diante da noite, para além do lustre contagioso da cidade. 139. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. A morte não é imensa o medo imenso. Entre o dedo e a ponta, do sabor, de um cigarro os lábios trêmulos. Enquanto o mar emergiu loucos a menos de um engarrafamento. 140. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Imerso no caos do costume de banda desvela-se um rasgo de frase neoepifania do século sobre neon pálido amarelo ofertando, uma forma de benção. A promessa impossível do sentido. Pare e pense pouco importa. 141. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Quando atravessa a esquina o olhar como que escapa do amontoado casa ambulante de mantas panos mantras delirantes que acaso brotou em seu murmúrio. Nos passos emerge e chacoalha as moedas na mão, que as do bolso se escondem num diverso tilintar, o seu cheiro resplende no asfalto calando as olências dos outros perfumes. Tocos de ao menos. 142. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. E desse mar emerge forjando em seu talhe a súbita imagem de um monge mendicante. 143. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Da urbe aos astros se encara o infinito lume da ciência por entre supernovas buracos de minhoca asteroides desmisterizados. No breu do céu de abril sem lua sol micropensando menor que a formiga mais ínfima menor que uma gota no oceano menor que todo pensamento. 144. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Sem mitos que iluminem tanto o céu Apolo Orion Ursas Pleiades Tupã sem mote que transmute o meu silêncio insignificante ou segurança de saber sobre as futuras catástrofes climáticas prefichas pelo fim do calendário. Por entre Big Bangs e supercordas por discussões das dimensões mais básicas da gravidade ao magnetismo do curvo espaço-tempo incapaz de entender um cifrão. 145. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Da nova conta mirabolante expressão do multiverso reviravolta na máquina do mundo ainda resta inventar o mistério. 146. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Nenhum grito na noite talvez uma taça de vinho brinde sozinho na mesa um bom senso ou controle remoto habitolada. Cerveja entremeada aos borborinhos de um bar dos bares nenhum grito na noite é até um choro. Um gemido sincero da última trepada da noite nenhum grito uivo dos cães nessa noite sem lua baforada sintéticas um beco alguns becos entre avenidas da noite. P. Adriano Scandolara. 147. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Nenhum grito na noite saraivadas de balas 3 homicídios 5 ou 6 assaltos um moleque perdido no centro da noite. A cadência de um samba a caçamba de lixo nenhum grito na noite putas michês travestis trabalhando silêncio de sorriso sarcasmo vencido um grito. Nenhum grito na noite. Por entre bueiros os ratos seguem seus rastros todos os vagões permanecem nos trilhos os porteiros discretamente. Adormecem. Aquários bancos cinemas as luzes acesas diamantes cansados na bruma esta noite nenhum grito. 148. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores.
Os metrôs funcionam paz milimétrica no trânsito, um policial ou outro numa viatura. Na noite sem barbárie, a carcaça do tédio, a boca aberta sem remédio, um vazio crescendo feito cara e medo, nenhum grito na noite. Um desejo imperfeito, um saber cansado de que um grito apenas ainda possa demolir o silêncio da noite. Último bolero. 153. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. As trombetas ensaiam um bolero do fim dos tempos, a morte ensina a um molusco absorto as sentenças do infinito em lastros feitos de alquimia. Se a arte, por seu objetivo, tiver um vaso quebrado, uma alma pequena despedaçada com pena de si própria, o que restará depois de nós será como o choro dos amantes no hotel vagabundo quando as paredes amanhecem. Zbigniew Herbert, via Ilvio Fraga Neto. E Dano Taxinska da Nóbrega. Esta obra foi composta em Garamond Premier pelo em fevereiro de 2013 para a editora Patois. Ter por amuletos o mistério da dor, a certeza da morte e o quase não pensar no assunto. Tiragem de 100 exemplares. Esta obra foi digitalizada sem fins comerciais e destinada unicamente à leitura de pessoas portadoras de deficiência visual. Força da Lei de Direitos de Autor. Este trabalho é oferecido gratuitamente aos amigos cegos e deficientes visuais de acordo com a Lei. Lei 9.610, de 19 de fevereiro de 1998, sobre direitos autorais. Alteração, atualização e consolidação da legislação. Título I, dos direitos do autor. Capítulo IV, das limitações aos direitos autorais. Art. 46 não constitui ofensa aos direitos autorais, e a reprodução, de obras literárias, artísticas ou científicas, para uso exclusivo de deficientes visuais, sempre que a reprodução, sem fins comerciais, seja feita mediante o sistema Braille ou outro procedimento em qualquer suporte para esses destinatários. Copyright Editora Patois, 2013. Brasa enganosa. Copyright Guilherme Gontijo Flores, 2013. Editores Aline Rocha, Eduardo Lacerda. Revisão Aline Rocha. Projeto gráfico e ilustração Leonardo Matias Flick com Leonardo Matias. Todos os direitos desta edição reservados a F657B Flores, Guilherme Gontijo. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. São Paulo, Editora Patois, 2013. ISBN 978, 85, 643 08, 78, 71. Poesia brasileira e título. CDD 869.91. Editora Patois, Rua Lobato, 86 CP 03288, 010 São Paulo, SP, Brasil Tel. 11, 949 53, 0275 www.editorapatois.com.br. Índice para catálogo sistemático. Poesia brasileira, literatura brasileira 869.91. Sumário. Restes 013, 043, 045, 069. Noutra. Forma da voz. Labirinto. 073. 103 131 151. Voz da forma. Na carnura das coisas. Noite translucinada. Último bolero. Aos deuses dos mortos. Lélia Críspide, nem homem nem mulher nem andrógena nem moça nem rapaz nem velha nem pura nem puta nem pudica, mas tudo. Morreu, nem de ferro nem de fome nem de veneno nem de fogo nem de peste, mas de tudo, nem no céu nem na terra nem na água, mas em toda parte. Jazz. Lúcio Agatão Prisco, nem marido nem amante nem amigo nem sofrendo nem louvando nem chorando, este nem pedra nem pirâmide nem sepulcro, mas tudo. Sabe e não sabe a quem dedica. Este é o sepulcro que não tem cadáver dentro, este é o cadáver que não tem sepulcro fora, mas é cadáver e sepulcro em si. Restes. O grande fluxo do oceano põe-me em movimento, faz-me flutuar. Flutuo como alga à superfície das águas. E a abóbada celeste abala-me e o ar violento abala o meu espírito e atira-me sobre a poeira. E eu tremo de alegria. Poema Esquimó mudado por Herberto Helder. Só as dúvidas santificam. Manuel de Barros. Antes de moldar nos homens tolos moldam anjos. Provérbio Cátaro. 17. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores.
P. Leonardo Matias. Por uma história da alegria feito escada elevada além do chão tão alta até que alguém pensasse que todo o feito estava apenas em chegar ao pé dessa escada suspensa no ar como se fôssemos somente o sonho intranquilo daquela borboleta. 18. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Não basta o rio murmúrio adocicado das águas rumo certeiro transparência do olho d'água desaguar suave sua torrente não adianta fonte pura ou perpétuo devir dos rios como se fosse seu único destino. Não basta o rio cruzar a vida como esquina sem banzeiro que revire a via estreita nem sorrir pra cantilena ilusória do mar. Carece macaréu em barro e areia arrancando as árvores revendo o próprio rumo estrondo só sal revoluto o corpo inteiro em pororoca. 19. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Exilar-se do céu inteirar-se dos homens nem mesmo uma esperança de pousar no inferno. Sentir na pluma a brisa ilógica do abismo. 20. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. No exílio de ponta cabeça nasce outro mapa no céu por abismo, a pátria dos sonhos. 21. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Embora nas pregas peças da vida um casulo crisálida se faça em si o solitário cercando-se de si enquanto cresce impune turvo belo e gerante. Uma lira à guisa de arco. Sem saber do sem sabor diário. Embora cada casa abrigue o próprio cerco que nunca se anuncia enquanto sempre está cumprindo diminuída em parte no peso intenso e úmido da sua muralha desgrenhada. 22. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Na fúria gargalhada do mar vida é vinho rubro espumando em cada aurora. 23. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Jamais ter dito é condição a fé no igual no mal no imperfeito. Jamais ao infinito pérola falsa no mito do agora. Jamais ter dito tudo que há neste jardim. Tout este dejadite dans um jardim já diz Paulo Leminski. 24. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. O desamar-se se desaprende. Mesmo aconchegado no extravio do silêncio sem palavras sem consolo ou sentido abraçado pela profunda presença do fracasso. Quando melhor seria um trago. Ou qualquer outro verso que não seja este. Não se aprende a amar. 25. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Cercado em seu humo transumanar como se desenhando o abismo na aba do chapéu para levá-lo na cabeça. 26. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Abra a boca amigo e diga adeus ao Hades diga e deponha as armas pois há de ir ou de tornar ao vão. Cale teus olhos teu sorriso réptil. Então aperte forte a tua gravata escolha alguma imagem esquecível e largue tudo e abrace o Éden do não ser. E siga rido como pluma ao vento. 27. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. 1. Coisas que não sei ritmo de cores em contínuo despertar de fluxo indiferente. Outro ser. Outra ver de mim ó corrios vinde. Em miríades do desvario as santas desessências canto triunidade interior em parte em toda do diviníssimo atom seu, onde a voz do eterno desce suave. Orações. Quia de Deus siri não possumus cuide site sed cuide non site, não possumus considerare de Deus como do site, sed potius como do non site. Tomás de Aquino. 28. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. 2. Perdoa estranho irmão de céus e infernos nada sei tanto em estar vivi. Sem não querendo. Diversas vezes cada um dos dois. Mas houve apaixonar-se no belo no informe sem brechas sem senhas. Ouve irmão. Apaixonar-se no sem nascimento casta paralelo para fazer um corpo em mantra. 29. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. 3. Sobre o couro do búfalo moscas pairando somos. No raso da razão como a larva da seda jazz morta em casa no seu próprio laço em volta no fio de si nós somos. 4. Zera a reza. As preces parcas brasas. Que dão moídas porque seguir moendo. 30. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Sem tomar sem medo a beijo agridócil ilusão manter seu manto inverno sobre o cabedal da penúria em dor delícia essa pena sem senhas de ser. 31. Brasa enganosa Guilherme Gontijo Flores. Encontrar na carcaça de um pássaro destroçada por dois gatos bem nutridos. Gratuidade do ato crueldade, palavra inventada humana demais para contar esse ato, sem pecado sem perdão.
Encontrar nesse corpo espalhado pela casa enquanto hesita entre uma pazinha ou um papel higiênico enquanto lembra de pegar um saco plástico não muito grande, não aquele azul, enquanto afasta os gatos que teimam em brincar com a comida. Aliás, nem comida enquanto afasta os gatos que teimam em brincar. Ponto. 32. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. Encontrar uma reste de vida não no pássaro morto destroçado espalhado pela casa, nem nos gatos que de bem nutridos seguem a vida sem procuras. Uma reste de vida, um soco na cara, um beijo por detrás da orelha, uma reste ainda e sempre por se encontrar. 33. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. Quase não amarelo. Nas peles caladas de areia. O seco cimento na pedra empalidece em silêncios o risco louvável de uma flor. 34. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. Do caleidoscópio a vista ideal, mundo transfigurado em dança de cor em cor, desejo no delírio do olho. 35. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. É o cheiro da seca no solo solto de chuva. Despétala vi. Olência florido sem nome entre cercas do asfalto violáceo. Rever. 36. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. Moldar o mundo sem sequer sabê-lo, translucidar-se sem fim. Nossa tarefa de deuses coroa de abismos no vale de líricas. 37. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. Cada sinal, cada passeio por onde o carro inadvertidamente passa, cada ferida na forma fractabilizável de um sorriso passa, ainda que no beijo. Rasgo de carne e corpo. Entre mentes, alienado a preços módicos nos dedos, sem assunto de uma datilógrafa desempregada, nos pés aquáticos da tua presença fabulada ou nos esquipedais contornos deste último desejo passa. 38. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. Parir-se em vento desvelado, outro olhar pela janela por sobre pontos rose-rubros. Grama vermelha, groselha, numa velha tela de sésame. 39. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. Na tristeza dos olhos calados da noite, rebente e saia despetalar-se a chaga de um sorriso. 40. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. Encontro essa sequência tão diurnoturna em que, sem ter silêncios, solitude faz seu plenilúnio em cada um. 41. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. Como arlequim que em tempestade copos d'água colhe do pranto, apanha-se a pérola do riso, rasgo de uva que desponta num cacho de acácias. E funda o velho Éden. Noutra. Forma da voz. Forma da voz. 47. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. Noite de neve, mentira, no fundo do olho, nada se encontra, nada resta para além de uma palavra feita noutra língua, noutrora que não esta. Noite de neve paira sobre o mundo, mentira cadavérica não presta, não desfaz a miséria deste mundo nas brancuras do gelo, mera esta. Feitio de metáfora, mera. 48. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. Imagem do silêncio, mera estátua calcinada nos olhos do futuro. Mentira gorda, mentira fato ameiro cabresto sobre besta fera, noite de neve, noite de monturo. 49. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. Se eu amasse conforme a simetria geométrica dos transes hipnóticos, prismáticas paixões dos nervos ópticos sobre uma forma hexagonal vazia, com a fé de que tudo acabaria sem o toque acrobático do acaso. Se soubesse que tudo é calmaria. Que tudo é pele e tudo é plano e raso. Nas margens de um soneto sempre reto. 50. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores. Eu vejo no feitio de uma prece despetalando-se como um crisântemo abandonado à beira do passeio sem encontrar nenhum pertencimento na fúria intermitente da cidade, o breve desvelar da calmaria. Contanto que no olhar da calmaria, no ritmo pausado dessa prece, na tímida brancura do crisântemo, a alma encontre em parte seu passeio, cuja carne contrai pertencimento, tornando-se janela na cidade. E cada ponto faça-se cidade na improvisada paz da calmaria, ameaçada pelo fim da prece que abala a primavera do crisântemo e se arremessa a olho do passeio, a fúria enfim se faz pertencimento. Metafísica sobre um tema de Drummond. 51. Brasa enganosa. Guilherme Gontijo Flores.
Porém, se a flor forçar pertencimento sem janelar-se inteira na cidade, se aquela improvisada calmaria não tiver o sorriso de uma prece, acaba-se a ternura do crisântemo, que então se aquieta à sombra do passeio. Carece a alma ter mais que um passeio, roubando ao corpo o seu pertencimento, embriagado nas luzes da cidade, para que a embriaguez e a calmaria se encontrem contrastando numa prece, como o passeio encontra com o crisântemo. No fim, se a prece é pétala, crisântemo unido em dissonância num passeio, e o corpo é inalma o seu pertencimento, a janela é maior do que a cidade, e o mar em fúria é plena calmaria, como a palavra proferida em prece. No breve desvelar da calmaria, na fúria intermitente da cidade, que vejo no feitio de uma prece. 52. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Quisera eu não te amar o corpo tanto, e assim barrocamente descrevê-lo, o corpo amor, tal como se no manto da alma se envolvesse, igual ao pelo envolto em pele e sangue no teu braço, até que nasce e passa do seu jeito a recobri-la, a pele neste caso ou a alma naquele. Em tudo o medo de encontrar neste aqui um precipício, um resumo de ti que te descarne da alma e que te deixe corpo, só que corpo sendo tu será difícil eu não o ser também, ser-me de carne a quem restou beijar teu corpo e só. 53. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Na barra horizontal em circulares voltas. 5 talvez. Arredondadas 5 presilhas quase irregulares, formando este quadrado arredondadas. Soltam desencontrados seus colares, que nada mais circundam das paradas quadraturas opostas entre os ares fumegantes dos banhos embaçadas. Cortina de banheiro. 54. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Dispostas em sequências aos meus olhos, no enquadramento lógico da vista que insiste em ver no caos uma figura. Nelas figura o preto e o branco. Escolhos. De uma ilha, num mar casualista, e no calor das ondas só ternura. 55. Brasa enganosa, Guilherme Gontijo Flores. Do topo de um arranha-céu acinzentado na miséria encarnada em rabo do cometa, céu acima, línguas de estrela em pau de arara, que me aguarde de sarjeta em riste dentro do meu matulão, as divisórias dementes do cérebro que registra meu delírio de delícias, o caminho da infinitesimal virtude celeste atropelado pelo esquema métrico da periferia, anjinhos de rio que tomam o sol por baixo dos lençóis catedráticos histéricos do meio-dia. Em minha noite permanece centro da medula farol que leva a nada, apenas mala na mão.